Paulo Henrique, olha só. E aí, beleza, Marquinhos? Ótimo, irmão, beleza. O quê, rapaz? O que você achou da pegadinha da menina fantasma? É muito boa. Acha que pesaram a mão? Ah, sabe o que é? Essas brincadeiras de susto normalmente viram, entendeu? Então, essa de susto não falha. Como é que eu te falei do cemitério que eu fiz, né? Mas foi legal. Agora, Deus o livre. A pessoa, sei lá, tem uma parada cardíaca ali, meu Deus do céu. Não é? É um perigo, um perigo. Por isso que quando começa a brincar, tem que tomar muito cuidado, sabe? Eu, graças a Deus, eu nunca tive problema com ninguém assim. Mas então, no começo, eu vou conversando até sentir como é que é a pessoa, sabe? Se é uma pessoa meia tensa, dá pra ver. Eu tenho experiência. Ah, você defesa, já é, tudo, você entendeu? Já é bastante experiente, consegue. Exato. Então, se é uma pessoa que você vê que é desprendida, então você brinca um pouquinho mais, pega um pouquinho mais pesado, modo de dizer, na brincadeira, entendeu? Mas é perigoso sim. É. Eu acho muito perigoso. Ai, morro de medo. Tá aí meu pai já com quase 80 anos, já pensou? Você dá um... O que? Olha lá, tem a Jussara de Americana. Eu conheço também. Conheço. Você já teve vontade de ser ator de novela? Olha, nós tivemos aqui tipo uma novela na RedeTV que foi A Vila Maluca. Era uma tipo uma novela, uhum. Era uma... A gente, inclusive era diário o programa, então eu tive essa experiência, entendeu? Mas eu, sinceramente, sabe, eu deixo tudo acontecer, sabe? Se acontecer de for convidado um dia, talvez eu pense, faça. Mas eu acho que o que eu gostaria de fazer, eu estou fazendo, que é, olha, não é média não, mas de ter voltado para a RedeTV foi uma coisa maravilhosa que aconteceu na minha vida, entre uma coisa triste que me aconteceu 2, 3 anos atrás. É mesmo? Quer que eu fale? Eu falo. Eu, minha vida... Queremos saber. Eu tive um problema de saúde muito grave dois anos atrás. Eu tive cólica renal a vida toda. Mas aqui tá um negócio. Me dava cólica renal e eu ia no pronto-socorro, tomava um remédio. Uma famosa Buscopan na veia, passava a dor. Foi. Em 2011, me deu uma crise forte, fiquei ruim. Foi inclusive, eu vou contar o que aconteceu antes, para depois chegar no que me aconteceu na doença que eu tive. O João, quando ele estava na fazenda, uns 5 dias antes de eu ir internado, foi quando o João saiu da fazenda, o João Kleber, né? Aí, quando sai da fazenda do Big Brother, você liga para a pessoa e fala, talvez você saia amanhã, né? Ou você ou outro sai, quem que você quer que venha te buscar? Eles fazem isso daí, conversam com a pessoa. E o João, ele pegou e falou para a pessoa, ele deu o telefone do advogado dele, que é o Dr. Paulo, e o meu. Só nessas duas pessoas ele pediu para ir buscar. Olha só! Dentre amigos, parentes e tanta gente, ele pediu o Dr. Paulo e eu. Eu não podia ir, foi uma briga com a Valquíria, eu estava de cama, eu não estava levantando a cama, estava com fraqueza, estava por causa da doença, e depois eu vou contar qual foi a doença, foi do rim, né? Aí eu falei, não, Valquíria, eu vou, porque só o que ele fez já me deu um ânimo de ir. Uhum. Eu coloquei 2, 3 calças, que era inverno, e tudo frio, coloquei 2, 3 blusas, fui, aí ele pegou e saiu, mas quando eu cheguei, ele pegou e eu fui com o carro da emissora, né, e ia voltar com a emissora, não, ele vai voltar comigo no meu carro. Aí nós voltamos juntos. Na volta ele falou, olha Marquinhos, eu tô voltando pro Brasil, vou voltar pra televisão. O dia que eu voltar pra televisão, você e a Valquíria estão junto comigo. Ah. Ele falou isso daí pra mim, há 2 anos atrás. O dia que ele assinou com a RedeTV, 2 dias depois ele me chamou, vem cá que você tá comigo. Ah, que bacana! Entendeu? Então, muito bom. Adoro o João. João é. Ele tem aquele jeito dele, mas se vocês conhecessem o João fora do ar, porque no ar a gente até entende, eu principalmente entendo, as pessoas talvez não entendam. É ele que está no ar, é ele que está exposto, é a figura dele, é a carreira dele, então ele é exigente. Ele é exigente, é só isso daí. Se fizer a coisa certinha, então não tem problema. Então ele é exigente. Então, às vezes ele chama a atenção por uma coisa errada, mas passou aquilo lá, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa ótima de se lidar. E o meu problema, 5 dias depois eu passei mal, mas mal mesmo, que eu já estava em cama. Fui nas clínicas fazer um exame lá, o médico me examinou de manhã no pronto-socorro, falou, você não vai sair não, você vai ser operado amanhã. Se eu não tivesse ido aquela hora para as clínicas, eu não estava brincando aqui, fazendo o que, pro pessoal aí. É mesmo? Fiquei ruim, eu perdi um rim, tô com um rim só, perdi o rim esquerdo, fiz hemodiálise por 6 meses. Caramba, hemodiálise por 6 meses eu fiz. E por Deus, né, que sempre Deus, né, na minha vida, sempre Deus. Aí eu peguei, tive alta de hemodiálise com 6 meses, que é difícil. Hemodiálise vai pro resto da vida e é transplante. É, pois é. Então, isso que eu ia perguntar, falar assim, mas você fez algum transplante? Não, foi por Deus mesmo. Eu fiz um tratamento na clínica do Dr. Elcio, meu amigo, o pessoal das minhas, se me dá licença, os enfermeiros, toda. Médicos.
todo, faço até hoje tratamento lá, sou muito bem tratado. Eu e todas as pessoas que eu cheguei, fiquei na enfermaria lá embaixo, onde chegava o pessoal sem perna, com a cabeça aberta. Uhum. E do jeito que eu era tratado, que eles me conheceram, era tratar todo mundo que eu vi, cansei de ver, da mesma maneira, não tive distinção nenhuma. Então, uhum, eles tratam todo mundo. Clínica é uma maravilha. Então deu tudo certo. Aí eu tive clínica, fiz a doutor Elza Imodiário numa clínica. Ele pegou e falou: ó, você teve alta, abaixou todos os seus exames que estão normais. Que maravilha, nossa, uma bênção, hein? Nem fala. E pra gente também. E aí eu peguei, só que ninguém me chamava mais, sabe? Eu ficava na minha, não pedia nada, sabe? Eu fiquei na minha. E eu tava pra baixo, como fica, né? Fiquei deprimido, falei, pô, agora eu tô bom. Sem trabalho, a gente fica mesmo, né, Marquinhos? A gente reclama, às vezes, tá trabalhando demais. Não façam isso nunca. Mas sem trabalho também. Mesmo porque, pro que a gente faz, tem 100 na boca esperando. Ou não? Não tem? Não tem 100 esperando a nossa vaga? Tem. Então pense nisso daí antes. E quando o João me chamou, então eu nasci de novo, sabe? Eu sou um outro Marco de novo, graças a Deus. Ah, que bom. Então, João Kleber, parabéns, fico feliz. Um beijo no coração. Também por essa notícia aqui que o Marquinhos acabou de dar. Gente boa, gente boa. Que bom, que bom. Olha só, a gente tem o Laurindo. Sou de Bragança Paulista. Conheço. Tem esse lugar que eu conheci, que eu já passei com o circo. Né? É que eu passei com o circo. Você e o circo. Eu e o circo. Você e o circo. Era o circo do Chico Biruta, que meu nome de palhaço era Chico Biruta. Chico Biruta. É, Chico Biruta. Por causa da dupla Tonico e Tinoco, eu trabalhei com eles também, Mazzaropi. A minha história é Tonico e Tinoco, Mazzaropi, né? Só gente fraca, né? Tudo fraquinho. Só meus professores. Como funciona a produção das pegadinhas? Todo mundo cai fácil ou é preciso gravar muitas vezes para ter uma boa matéria, um bom material? Ele falou, Laurindo, eu não sei, né? De repente você chegou agora. Então, Laurindo, eu vou explicar rapidamente para ele. É o seguinte, não são todas as pessoas que caem. Quanto à produção, a gente fala, eu preciso gravar num cemitério. A produção corre, então você precisa gravar num mercado, numa padaria, numa açougue. A profissão deixa tudo pronto e a gente vai para o lugar que a produção, uhum, e sem ela também não seria possível tudo, uhum, isso. E a pessoa correndo para procurar um lugar para gravar e não tinha gente na hora. Então, o que acontece, Laurindo, né? Isso, Laurindo. A gente sai para gravar. Então, eu abordo as pessoas na rua. O que passa que você assiste em casa são 5, 6 pessoas que caem. Mas chegando a 5 ou 6, eu abordo mais de 30. Às vezes até mais, até porque a pessoa vê, já me conhece, outra passa direto, outra não autoriza para poder passar. É assim que funciona. É um trabalhão, Laurindo. Bem, não é fácil, não. Depois que tá prontinho, é fácil, né? É bom você estar no sofá e dar uma gargalhada. Mas é ótimo, a gente faz isso por vocês, hein, cara? Tá aí mesmo. É, e eles sabem, viu? Eles sabem aí, ó, a participação dos internautas. Maravilha, né? Pedro Ricardo. Grande Marquinho, sou seu fã. Obrigado, amigo. Alguma vez alguma fã mais abusada já tentou te agarrar? Ai, Valquíria, agora fecha os ouvidos. Valquíria, essa parte eu tenho que mandar. Valquíria, vai fazer um café lá pra mim tomar quando eu chegar, tá? Um bolo. Que demora bolo. Mais, Marquinhos. Espera, ela tá indo. Tá indo, né? Foi. Já, o Fabinho tava fazendo uma brincadeira. Aí quando acabou, que a fã falou, mas você que aqui tá pegando. Na hora falou, tava tão nervosa que não conheci. Ela pegou, me tascou um beijo na boca e precisou a produção separar ela. Bitoca e tudo? Põe bitoca nisso. É mesmo? Bitocão. É mesmo? Não, mas Valquíria não tá ali, eu fechei a boca. Fechei nada, correspondi. Correspondeu! Pois ela tá voltando. Não aconteceu nada. Tudo tranquilo, nunca ninguém abusou do Marquinhos. Não, ela tava nesse dia, ela sabe. Ela tá. Morreu de rir. É mesmo, Marquinhos? É, mas é maravilha. Que coisa, fã mesmo, né? Não, esse carinha que é o combustível da gente viver, né? Ah, imagina, como... belo combustível, né? Beijão na boca. Normalmente, fim de ano, a gente desce lá pra Praia Grande, né? Que a gente tem muitos amigos lá e a gente vai pra praia. Então, teve um dia uma coisa, pode falar muito, né? Pode falar? Pode, então, nós estamos aqui batendo papo, só não tem café, mas tem água. Então, depois eu tomo. Então, deixa eu falar. Então, a gente ia na praia, lá na Vila Tupi, falar que é um beijão pra galera da Vila Tupi. Eu tava na praia com a minha esposa, e o pessoal vem tirar foto, né? Vem tirar foto. Uhum. Um dia eu tirei, enfim, tá, umas 4, 5 fotos. Aí, no dia seguinte, acho que correu o boato, logo cedo começaram. Falei pra Valquíria, eu vou contar por curiosidade hoje quantas fotos, né? Tiramos 132 fotos. Eu contei no dedo, 132. Então, olha o que aconteceu diante disso daí. Depois de um ano e meio atrás, eu fui na Anhangabaú, lá naquela avenida, na Vila Prudente, lá de automóvel. Lá. Aí estava passeando lá, um camarada falou, Marquinhos, vem cá um pouquinho, na loja de automóvel, cheio de gente. Falou, quero te dar os parabéns. Eu falei, cara, para o quê? No meu aniversário? Brincando, né? Falou, não, há um ano atrás, você não vai lembrar, você não me conhece, não me viu. Você estava na Vila Tupi, eu estava sentado atrás de você, uns 10 metros de você. Aí a minha filha falou, pai, aquele moço está pegadinha na Vila Maluca, ele é moleque, posso ir lá tirar foto? Ele estava comendo um lanche, ele falou.
Aí ele falou: não, filha, não vai não, você vai incomodar. Não, eu vou, menina pequenininha foi. Falou: deixa ela aí. Ela foi. Olha, do jeito que vocês trataram minha filha, acho que nem eu e minha mulher tratamos aquela hora, ela sem saber quem era, nem vendo ninguém. Vocês deram um lanche para minha filha, ficou conversando e tirou foto. Ela sentou no colo da tua mulher, ficou brincando, ela vê até hoje, ela lembra disso. Quer dizer, olha que coisa legal. De um ano depois que ela falou. Quer dizer, se tivesse tratado ao contrário, ele ia lembrar Sim, mais ainda, é né? verdade. Então, por isso que eu falo, a gente entra, quem me vê na rua, não precisa ficar. Tímido não. Não Pode sabe o que é chegar, legal, pedir mano? bitoca que ele vai dando, gente. Longe da Vai boquinha, longe da dando. boquinha. Viu? Sabe o que é legal? É que às vezes eu noto que a pessoa me conhece. A gente sabe qual é a pessoa. Então fica assim, né? Aí eu já tiro logo o clima. Eu falo, o quê? Aí Pronto, ele mesmo, aí a é pessoa ele já mesmo. vê. É Pra ele facilitar, né? Fica, mesmo. Isso, fica não, naquela, não, deixa eu dar uma voltinha, nada, deixa eu ir mais pra frente, mais pra trás. não. Dia que Não, você vê já. eu marquei o balqueiro da rua, vem conversar, vem tirar foto, Ah, que o que quiser, o que delícia. quiser. Que Falando de coração delícia. mesmo, né? Vamos falar de coração, porque o pessoal sabe quando é verdade e É, quando não é. a gente sente, É verdade. não é? O público sente isso em casa, o É público. verdade, é verdade. A gente tem aqui a Vanessa. Olá, Marquinhos. Você Oi? vai voltar a fazer novas pegadinhas? A semana que vem, querida, estamos no ar aí, estamos na área aí. Só não sei se eu vou Ei. aguentar apanhar tanto agora, né? Ah, apanhar ele não aguenta, gente. Mas os beijinhos, pode Você quer me continuar. complicar, hein? Pode A Valquíria já continuar. voltou do bolo. Ele A Valquíria já gosta, voltou. entendeu? Ele retribui. Valquíria, eu falei de um beijo que você me deu uma vez, Valquíria e Isso, tal, né? Valquíria. Fica tranquila. Vai ver só. Olha só, a gente tem o Rodrigo Rodrigues. Marquinhos, a primeira pegadinha que você fez foi a do mendigo. Foi. Conte pra gente como foi esse dia. Pô, que lembrança dele. A primeira pegadinha na Rede TV em 2002, há 11 anos atrás. Acho que foi março, uma coisa assim, 2 anos atrás. Foi até interessante a pegadinha. Eu estava desempregado, aí a Sônia Aile, Sônia é mulher do diretor, ela veio trabalhar com o João. E ela trabalhou comigo em outra emissora, né? Na Rede Gazeta, quando ela estava lá, eu fiz com ela. Aí ela ligou, Marquinhos, eu precisava de amanhã, se você puder amanhã, eu estou aqui com o João agora, precisava gravar uma pegadinha de mendigo, mas é uma só, não vou te iludir, não tem emprego, não tem nada, é uma só. Você tô falando, tô, estava parado, né? Aí falou, não, vou sim, vou e vim. Lembro até hoje ali na Barra Funda, onde a perua pegava lá, eu fui. Aí vim gravei. Quando eu cheguei, a Patrícia Rizzo, que era diretora de rua, produtora de rua, depois ela ficou minha amiga até hoje, me contou, né? Falou, Marquinhos, quando você chegou, eu falei, ai meu Deus, o que que esse tiozinho vai fazer, Não botando fé, Não, né? cara, não tem jeito, meu Deus, não é nada disso que eu precisava, né? Falou depois pra mim. Aí eu fui gravar, foi aqui em Osasco a pegadinha. A pegadinha é o seguinte, eu tava de mendigo, então pedia um dinheiro, eu pegava um dinheiro pra pessoa dar. Quando a pessoa dava, tocava o celular, né? Dentro da van tocava o celular. Falei, alô? O cara já ficava assim, mal, Bom, mendigo atendendo mendigo o celular. com celular é Alô, aí brincadeira. falava o nome lá, o cara não fala. Não, eu vou passar na agência de automóvel de cima para falar para o que era, pra ver, eu tinha que contar o que era, né? Não, fala o seguinte, não, eu estou pegando dinheiro para pagar a prestação do carro. Peguei mais um trouxa aqui agora, já juntei, completei a prestação. Meu Trouxa é Deus, trouxa. a palavra-chave para apanhar. Quando eu falo trouxa, eu dou E uma gorda, passada. e a palavra gorda para mulher. E feia, e feia. Não, gorda é pior. Gordo. Aí a pessoa ficava brava, eu vou fazer o seguinte, dá para eu trocar por aquele importado? Aí a pessoa ficava brava e ia para junto de mim. Quando eu fiz a primeira situação, né, a primeira vez que eu peguei, eu estava com ponto, né? Aí quando acabou, que falou, aí essa Patrícia que tinha falado uma hora antes, falou, achamos o cara, é esse o cara, achei, É o achei! tiozinho, é esse tiozinho mesmo que eu Depois ela quero. me contou, mas tinha razão ela, me conhecia, né? Não tinha que acreditar mesmo, né? Ah, mas também Então não é foi assim assim. não, né? Serve pra gente aprender. Quando a gente Exato, não isso conhece, é verdade. também não adianta a gente ir armado, falar, não, esse cara aí, ó, É. ah, não sei, ou é feio, é Mas bonito, foi é muito alto, é legal. baixo. O Patrício, Tem que um beijão. acreditar, E tá foi vendo? graças a ela que deu certo Que também. bom, que bom. Maravilha. Que coisa boa.